Vocês assim arriscam-se a tornarem-se os meus favoritos. Exatamente. Compus uma canção sobre um avião de papel e sobre uma pessoa que queria proteger a outra pessoa de todos os males do mundo. E esta canção acabou por ser a minha versão de uma das canções mais bonitas da história da música portuguesa, chamada Cavaleiro Andante, que é tão bem interpretada há tantos anos pelo incrível Rui Veloso. Então eu convidei o Rui a participar neste meu avião de papel e ele aceitou. Como eu não tenho o Rui atrás de mim, nem dentro da minha mochila, eu gosto sempre de fazer um dueto novo a cada cidade que piso. E por isso eu queria convidar-vos a fazer um dueto comigo. Vocês aceitam ou não? Sim! Aceitam fazer este avião de papel em dueto comigo? Sim! Então vamos a isso. Eu quero vos ouvir cantar o mais alto que vocês conseguirem. Pode ser? Sim! Amor, o mundo quebra-te os sonhos. Às vezes cai-te todo no sono. Eu levanto inteiro por ti. Eu vi o cavaleiro por ti. Amor, o mundo deixa-te ao fim. Às vezes larga-te no vazio. Eu pinto de todas as cores por ti. Eu vi o mar da Vinci por ti. Você! Até o teu sorriso ficou triste.
Não sou de largar, mas já não te prendo. Não queres ficar e eu aceno e finjo que entendo. Adeus, amor, adeus. Até um dia, amor, adeus. E ter algo em que nos teus braços falte eu. Quero amor para
Você não tem noção da imagem bonita que eu vi daqui de cima. As luzes todas acesas, vocês todos a cantar, vocês mimam. A sério. Muito obrigada, façam muito barulho para vocês, muitas palmas, por favor. Que incrível! Eu quero saber. Quem nasceu e cresceu também nos anos 90, tem saudades da Weasel, não tem? Tem saudades de Ornatos Violeta, não tem? E agora só os corajosos é que vão responder. E tem algumas saudades da Britney Spears, não tem? Eu decidi juntar aqui alguns dos temas que acompanharam a minha adolescência e algumas coisas novas de artistas nacionais que eu gosto muito de ouvir. Vocês vão ver que a mistura ficou gira. Bora lá. We're more than just friends, oh baby, baby. You see, my problem is this: I'm dreaming hours, wishing that heroes they did exist. I'm lost in so many days. Can't you see I'm a fool for it so? Anyways, I still lose all my senses. That's just how typically me. Oh baby, baby, oops. I played with your heart and got lost in the game. Oh baby, baby, oops. You think I'm in love, then I'm sent from above. I'm not innocent. I'm not.
scream at the very start. Hands on each other, we couldn't stay to be far apart. With the closer the better, but now we pick and fight and slam the doors. We magnify in all our flaws, and I wonder why, wonder what for, or why we keep coming back some more. Oh, oh, most guys see that. Still fighting for fear. Yes, when I've got fear.
você já se desfez. Eu nunca faço cama de manhã, nem nunca sei a data dos lençóis. Não vou querer o dia de amanhã, nem a dor que sem querer ainda me dói. Que eu vivo assim, Maria de cabeça a andar ao vento. Não sei de mim, porque o amor não vem do pensamento, vem das saudades de ser tua. Fujo de mim, é um tormento. Eu ouço gritar lá na rua, o quê? Eu nunca vejo a tempo o meu correio. Não leio as cartas nem nunca mudei. Eu corto as frutas todas pelo meio. Como fiz aos amores. Passei. Eu pinto a claridade do meu dia. De olhos grandes eu já sou mulher. Não me permito ter alma vazia. E os meus medos leve-os quem puder. Que eu vivo assim, Maria de cabeça a andar ao vento. Não sei de mim, porque o amor não vem do pensamento. Saudades de ser tua, fujo de mim. Solitar lá na rua, Maria de cabeça a andar ao vento. Não sei de mim, porque o amor não vem do pensamento, vem das saudades de ser tua. Fujo de mim, é um tormento. Eu ouço gritar lá na rua, você! Os incríveis músicos que me têm acompanhado. Pensar.